Sabe que a minha eu gosto de ter essas coisas de sogra aí na minha casa. Eu tenho uma toalha com meu nome bordado. Tem a filha. Ah, eu também tenho uma toalha com minha coisa. Eu tenho assim, eu tenho a filha da minha sogra em casa. Eu tenho no meu uma toalha com meu nome bordado. Eu tenho toalhinha de rosto com corujinha desenhada e umas rendinhas. E a toalha de rosto igual a de banho tem? Tenho. E uns panos de prato com o dia da semana. Não. Também, com as galinhas desenhadas. Ah, calendário, calendário. Mas tu não tem uma coisa. Ah, pano de prato com calendário inteiro. Eu tenho também. Do ano. Tu não tem. Eu tenho certeza que não tem. O quê? Que é o, a roupinha pro botão. Claro que eu tenho. Não tem. Tenho? Não tem. Eu vou te mandar uma foto quando chegar em casa. Pode perguntar. Ele vai pegar do Google. Só, peraí, vamos ver. Ô, Ju, nós não temos a roupinha no bujão? Para. Não, como não, tia? Claro que tem! Dentro da pia, embaixo da. E aí, Vitinho? Tudo bom? Vem, Vitinho, vem cá, Vitinho. Chega aí, Vitinho. Chegou cheio de dedo pra falar com a gente. Esse é o 21, uma das figuras mais queridas do grupo RBS. Boa tarde, 21. Tudo bem. Boa noite a todos que estão nesse momento escutando. Meu abraço, meu beijo a todos. Manda um abraço especial pra alguém que esteja te ouvindo agora, 21. Nega véia. Não tem nega véia. As amigas. Vamos mostrar por que 21 na câmera? 21, vem pra cá. Não, antes 21, além desse fato ali que é. Não, 21 é um dos colaboradores mais antigos, mais tradicionais e mais queridos do grupo RBS. Sexta-feira, dia 24 de agosto, tô completando 40 anos de RBS. Vitinho, aquela risada marota. É demais, né? A melhor risada que existe. Como é que foi quando tu começou a trabalhar aqui no grupo, 21? Ah, isso faz muitos anos atrás. Eu comecei de servente de limpeza. Passei pra circulação. Passei auxiliar. Circulação seria o quê? Assim? Jornal Zero Hora. Eu ficava entregando na loja 7 de setembro, 707. Nossa. Isso muitos anos. Fiquei 2 anos lá, sentadinha lá. Das 7 da manhã à 1 da tarde. E eu fiquei auxiliar todo um ano. Nesse que eu fiquei um ano de instalador hidráulico, para cuidar dos banheiros, cuidar vazamentos, coisa assim. Sim. Um ano de eletricista, um ano de material assim, na casa do diretor, que era o Finado Maurício. Olha aí, cara. Mas meu Deus, Victor. Ele é o paulista dentro da RBS, tudo que dá pra fazer. Eu fiquei todo esse tempo aí. Que mas mais, João? Ah, muita coisa. Fui auxiliar de marceneiro. De pintor, fiquei tudo. Tudo um ano, aqui dentro? Tudo, mano, tudo é. Que louco, um ano. Cara. Aí depois passei não, pra. Eu te conheci motorista. Na TV lá. Fiquei. Aqui na Zero Hora, fiquei. Ó, o detalhe ali, ó, pra quem tá na câmera ali, ó. Fiquei na RBS. Daqui a pouco nós aqui 12 anos e meio aqui na Zero Hora. Depois fui promovido pra rádio. Nas rádios lá. Nós estamos 8 anos e meio. No 12º ano, a gente. São 40. Faltam 20 minutos ainda de. Não, eu fiquei. 8 anos e meio na rádio. E depois fiquei 13 anos na TV. É, eu te conheci na TV. Aí lá. Depois eu vim pra cá, faz 3 anos e meio que eu voltei, que fecharam o protocolo. Ô, 21. Lá. Aí eles me disseram assim, 21, os caras, colegas antigos, dizem assim, 21, diz assim, aquele velho ditado antigo, o bom filho, a casa retorna. Ô, 21! Muito bom, 21! Uma vez tu fez um desabafo no antigo programa aqui da Trans, chamado Programa Y, que era sobre as ambulâncias, tu lembra? É, foi. Uma coisa que tá acontecendo aqui na cidade de Porto Alegre, qual que era? Era as ambulâncias, é o seguinte, que tem muitas pessoas, ambulâncias, que andam a serviço da comunidade. Mas tem muitas ambulâncias que faziam o seguinte, o VCV, essa cena aí, eles entraram na Sagrada do Filho, aqui em Porto Alegre, andando a 1000 por hora. Aí todo mundo abrindo os caminhos, carro, ônibus, tudo. Aí dobraram a esquina assim, fizeram a volta e entraram numa pizzaria ali no centro e seguindo, tomando refri, comendo. Aí eu vi o cara assim, pô. Nossa, os guri queriam derreter, pai! Arriscando a bater um carro, derrubar uma pessoa. Boa, louco, Deus. Foi isso aí, foi uma coisa que eu marquei e falei ver se eles vinham pra dar a resposta. Eles não vieram. Nada. Eu peguei o número na eles época. Eles estavam comendo, né, Vindinho? Peguei o número do carro, da hora, tudo. Eles não vieram dar o retorno. E outra vez, e outra cena. Com fome, pai, e outra cena foi o seguinte: uma sexta-feira de manhã, chovendo, veio um ônibus do número 450 que eu gravei na memória, da Alvorada, veio ali no Beco Carvalho. Estavam tudo, tinha umas crianças, mais ou menos umas 12 crianças na parada e umas 20 pessoas. O ônibus veio, não tinha ninguém, nem um carro. E ele veio pra valeta assim, ó.
e veio molhando todo mundo. Aí tinha um senhor da prefeitura que pegou a placa do ônibus e aí ele, eu falei e ele não veio se defender e nem... Ah, 21. E, cena, e outra, mano, que eu vi... Tava... Não, não, vai, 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 tranquilo. Vai, vai hoje, vi uma cena especial. Não, não, isso aí é pequenininha. Deixa eu vi uma cena ontem, que isso aí é um exemplo para muitos motoristas, que eu tenho um livro lá que é do 100 ao 900. Então, por exemplo, qualquer cara que fizer alguma coisa, pega o número, o horário... Boa. E aí denuncie, porque aí... Mas chega e ele fala pro brigadinho, é. Ó... Aconteceu daqui, ó, o cara me molhou e pode dar para o brigadiano que ele vai ver. Ele vem uma multa e o cara vai dizer, 340? O que, que eu fiz? 340? Ele vai ver que molhou as pessoas. Ontem teve um cara da prefeitura, olha aí, ó, lá entendi. De São Paulo, ele passou, ele fazia, cada vez que chovia, ele molhava as pessoas por gosto. A pessoa estava com guarda-chuva, mas ele passava valendo. Ah, passava valendo. A poça e aí molhava. O que, que ele fez? O que, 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 que o prefeito fez? Recebeu a notícia e mandou um cara cuidar. Pegou e ele chegou lá no outro dia, no mesmo dia, para passar no pessoal que funcionário assim, tu mentir. Não tem. Obrigado, 21. E aí, não, ia dizer, valeu, não, tem não, que abanar um pouquinho, Arthur. Não, um pouquinho, isso Arthur. Aí é um exemplo que daí, para muitos que tem que fazer, que tivesse que fazer um negócio pro cara, assim, demitir o cara por justa causa, isso aí foi um, assim, uma paulada tá, para muitos. 21, agora a gente precisa de uma história feliz para acabar, uma história feliz. Não, eu só ia dizer que o 21 boa. Provavelmente agora, o próximo trabalho dele é ser comunicador do Grupo RBS. Ah, mas isso, é aí, isso foi o que falta ele fazer é, só, então, né? Agora é o próximo 21. Passo, né? Uma história feliz aí. Ué, tem muitas histórias que eu vou escolher. É que não tá preparado psicologicamente. Mas de outra hora eu vejo uma bem. Tá bom. Tá, mas não vou explicar pro pessoal porque tava, 21. Tu tava preparado psicologicamente pra contar uma história triste, então. Não, não, é que não via, não nem sabia que ia participar. Mas de outra hora eu venho com o espírito natalino, o espírito alegre, humoristicamente. Agora vai lá, abre aqui, faz aqui. Faz a mão aqui, ó, na câmera aqui, ó. Ali. Abra, aí. Aí. 21, aí. Tá explicado por que é 21. Faz assim com a esquerda, assim, faz um tirinho, tirinho. Aí, aí, aí. Não, assim. Aponta o dedo. Aí. Tem mira e tudo, né? Não, e o pessoal dizia assim, ó. Quando o Grêmio ganhou aquele. Sniper! Vamos ouvir, ó. O Grêmio ganhou de 6-0, os pessoal perguntavam, 21, quando foi que o Grêmio fez, ó? Valeu, 21! Não, e uma vez o Inter ganhou do Brasil para 6-2, aí. Como é que foi, 21? Aí foi assim. Só olha, 21. Uma pequenininha, pequenininha. Uma pequenininha, boa, pequenininha, pequenininha. Uma quente, mano. Tá, mas é triste ou feliz? Não, é. Ele é alegre, né? Alegre. O é agridoce. Ronaldinho, é meu amigo e tudo mais, mas ele fez assim, ó. Cada vez que ele jogava, ele veio aqui um ano que passou. Ano passado, o Ronaldinho. Ah, o Ronaldinho Gaúcho? O que, que ele fez? É, que ele fez? Ele fez o seguinte, ele. E nós veio aqui no Olímpico, jogou e fez assim, ó. Ele fez 2 gols, derrubou o Grêmio lá, tudo bem. Não, aí ele veio aqui, era do Grêmio? Dia 4 não, do Flamengo, mês 4. Tá. Dia 4 do mês 4, e às 4 horas aqui, às 4 horas, às 4 horas e 40 minutos, terminando já o primeiro tempo. Eu não peguei. Ele fez o gol, ele fazia, tem a Maria e fazia assim, ó. Aí a pessoa. Aí os caras, fizeram os 4 gols e fizeram pra ele aqui assim, ó. E ele pegou e fez assim. Olhou, saiu caminhando de costas. Aí os caras botaram no jornal. Tá no jornal isso aí. Ah. Aí diz assim, viu? Aqui se faz e aqui se paga. Aê! Boa, 21. Valeu, 21. Obrigado, tá? Obrigado. Okay, até mais. Tá? Até a próxima. Até mais, 21. Obrigado pela visita. Aqui tu veio entregar alguma coisa? Bom final de semana, 21. Só tem um material pra vocês. Tá, valeu. Tá, pode deixar ali. Tá dominado. Bom final de semana, 21. Obrigado, 21. 21, 21. Uma das grandes figuras do Grupo RBS. Salve de palmas, 21. Uma das grandes figuras dessa empresa aqui, cara, que tem essas coisas, né, cara? O 21 também antes de me ver, acho que não sabe meu nome, né? Então ele fala, ô, seu menino. Ô, menino. Me chama. Ô, seu menino. Ninguém. Ô, seu menino. Ele sabe meu nome porque a gente ninguém sabe o nome dele também. A gente comprou moto ao mesmo tempo. Ele andava com uma motinho, ao mesmo tempo que ele é. Como é que é o nome do 21? É 21. Não, não é 21. O nome dele é outro, é José. É 21. Qual é o nome do Pelé? É Edson Arantes, nascimento. É, não perguntamos. Vai, tivemos okay. Vamos chamar Paulo, ele pra dizer o nome dele aqui. Se ele vier aqui contar. Paulo. Paulo? Paulo Fernando, claro. Hã? José Ervino. José Ervino. Ervino. Falou, igual. José. Falei José, chutei, José. Perfeito. José Ervino. Tá aí. Beleza. Quem tava vendo a gente no YouTube compreendeu aí por que é 21.